A descoberta do conjunto de estátuas feita ultimamente, nos últimos anos, por a equipa que atualmente trabalha no local, foi feita em circunstâncias também absolutamente especiais e miraculosas. Há quem critique Leite Vasconcelos por ter feito uma coisa que hoje não faríamos, seguramente, não é? Que era destruir todas as paredes que ainda restavam de uma ermida para salvar as pedras que levou para o museu, mas na altura foi a forma mais correta de o fazer. Só que ele escavou até à base, até ao chão, até ao lajeado da ermida, e pensou que estava tudo feito. Mas já por baixo do lajeado da capela, numa zona onde o substrato estava com buracos, estavam então como que a fazer cama, por baixo do lajeado, o conjunto de estátuas que se descobriram agora. Sr. Presidente da Câmara, desde sempre temos tido contactos no sentido de potenciar este património em que o Alandroal tem o privilégio e a riqueza de ter, que guarda o Alandroal, mas que é um património nacional e em alguns aspectos internacional. E, portanto, esta ligação entre local e nacional é mais do que necessária. Mandam-nos os nossos antepassados e mandam-nos o presente e mandam-nos os nossos futuros. Eventualmente, ainda este ano, veremos e voltaremos cá, alguns de nós, todos os que quiserem, para vermos alguma apresentação de coleções do Eindhoven, do Museu Nacional de Arqueologia, aqui no Alandroal. Muito obrigado pela maneira tão generosa como nos acolheu e pode crer que tem aqui uns 50 militantes da causa do Eindhoven e, por extensão, da causa do Alandroal. Muito obrigado mais uma vez. Enriquece o Conselho do Alandroal em termos de património, tal como o Templo Eindhoven de São Miguel da Mota, e que também ele lhe vai ser devolvido à dignidade numa lógica do futuro e, obviamente, porque não poderia deixar de ser, também aproveitando a vertente turística. Os senhores, portanto, que vivem o Endovélico, outros que vivem o património, a história, os castelos, e, portanto, só com a vossa participação, com a vossa envolvência, como hoje aqui estão dando uma prova muito concreta e efetiva, é que nós, alandroalenses, também conseguiremos levar por frente as nossas ideias e os nossos sonhos. Portanto, muito obrigado pela vossa participação e espero muito sinceramente que nos encontremos muitas e muitas vezes sempre em prol desta causa tão nobre que é o Deus Eindhoven. Para tentar fazer uma ponte também entre o passado e o presente, nós, em determinada altura, resolvemos deitar um olhar sobre um passado relativamente próximo, com cerca de um século apenas, e um outro passado um pouco mais distante, com cerca de 2000 anos. Foi levar a cabo uma intervenção no sítio de São Miguel da Mota, onde já se sabia que existia o Santuário de Eindhoven, e onde Leite Vasconcelos, há 118 anos, tinha feito os primeiros trabalhos sistemáticos no sítio. É uma tentativa, para já, de compreender apenas os aspectos históricos, compreender apenas a realidade cultural ligada ao sítio, mas com certeza que também esperamos que tenha outras valências, mas valências de valorização do sítio, eventualmente, ou de valorização do espólio e do conhecimento científico que se retira do sítio. Espero que seja interessante para todos
e que sirva para aumentarem o interesse, tenho a certeza que já é muito, por este sítio, sobre o qual existe um misto de enigma e, ao mesmo tempo, um misto de dignidade religiosa, não é? Que todos atribuímos aos lugares ligados a qualquer culto. Quando se começou a construir o convento dos Agostinhos em Vila Viçosa, foram buscar o material, uma boa parte do material, para construir esse convento e, às tantas, identificaram entre esse material algumas epígrafes que tinham, inequivocamente, um aspecto fora do comum. Dom Teodósio de Bragança, como homem culto, apercebeu-se do significado delas e foi depois, através delas, que se deu conhecimento a André de Rezende e que, por sua vez, as divulgou no contexto europeu. Leio de Vasconcelos, atribuir a essa divindade o significado da divindade muito boa, da divindade bem-fazeja, uma expressão que era suficientemente vaga para não explicar muito, mas ao mesmo tempo significativa para se aplicar a uma divindade. E ele próprio deixa passar essa ideia de que Endovélico, ao fim e ao cabo, era uma divindade bem-fazeja genericamente considerada, embora pudesse depois ter algumas funções concretas que poderiam ser constatadas, verificadas na própria epigrafia. Que coloca um problema muito concreto. Este topónimo pré-romano, então, aparece ali no sítio de São Miguel da Mota, sem nada de romano por baixo. Então, como é que nós devemos considerar? Um topónimo de origem pré-romana que anda já ligado antes a um santuário e que é um santuário que retoma, em período romano, uma tradição noutro lugar? O nosso colega Manuel Calado, quando estudou esta questão e identificou na Rocha da Mina estas escadas que se vêem ali cavadas na rocha e mais alguns objetos arqueológicos na base desta rocha e uma grande concavidade também do outro lado desta escadaria, pensou que este conjunto seria um conjunto sagrado, relacionado seguramente com o mundo pré-romano e, como está a poucos quilómetros de São Miguel da Mota, teria sido o antigo lugar de Endovélico. Nestas questões, sempre um pouco mais cético e tenho dificuldade em fazer uma ligação direta entre dois sítios com características completamente distintas. E essa é a minha dificuldade.